Senhoras e senhores, começando o vídeo de perguntas e respostas de One Piece. E antes de começar, eu gostaria de convidá-los a conhecer as minhas grandes parceiras Tepen Gakuen, onde você encontra pôsteres, DVDs, figuras de anéis, colares e muitas coisas do site bacana. Tá na descrição o link, confere lá. PLG Colecionáveis, aonde você vai encontrar os figuras de One Piece da melhor qualidade. E a Bus Camisas, onde você encontra camisetas como esta aqui do LOL. Você encontra na Bus Camisas. E quando você for comprar lá, não esqueça de colocar a palavra ACE no cupom de desconto e colocar para usar o cupom. E automaticamente você já ganha 10% de desconto em toda a loja. Separei aqui as perguntas. Eu vou aqui tentar dar a melhor resposta possível. A começar pelo Léo Maris. Você acha que na futura luta entre Zoro e Mihawk, o Zoro está em séria desvantagem porque pelo Mihawk ter ensinado muita coisa ao Zoro e também por ele conhecer muitas das técnicas? Sim, não vejo a desvantagem nesse quesito. Beleza, o Mihawk ensinou o Zoro várias técnicas e ele conhece várias técnicas do Zoro, mas depois que o Zoro entrar pro Novo Mundo, com certeza ele vai aprender algumas outras técnicas que o Mihawk não conhece. Então não seria uma desvantagem. Eu acho que na luta sim, os dois estariam em pé de igualdade. Daria uma luta muito boa, apesar de eu achar que não, ainda falta um pouco ainda pro Zoro ganhar do Mihawk. Não sei se nesse Novo Mundo que está por vir aí ele vai conseguir novas técnicas que vão ajudá-lo a derrotar o Mihawk. Se bem que se tivessem pessoas capazes de derrotar o Mihawk no Novo Mundo, já teriam derrotado. Não, ou será que... Enfim, não sei, a gente tem que esperar pra ver quais são as técnicas que o Zoro vai aprender. Mas se for só hoje, do jeito que ele tá, realmente ele tá em desvantagem. A pergunta aqui de Murilo Ferreira Barzensky, acho que é isso, perdão se eu errei. Na entrevista, o Oda disse que a próxima saga será o Luffy protegendo a Boa Hancock de Impel Down lá. Do cara de Impel Down lá. Você acha que depois disso ela entraria para os Mugiwaras? Você gostaria que ela entrasse? Próxima saga? Cara de Impel Down? Não vai ser próxima saga, cara. Vai ser somente um especial que vai ser lançado agora do que aconteceu no passado. Não é próxima saga. Ela não vai entrar para os Mugiwaras. Se ela fosse entrar, já teria entrado lá no passado. E eu não quero que ela entre porque eu não gosto da Hancock. Acho ela... Ela é o tipo de personagem, como eu posso dizer, aquelas garotas de escolas que se sentem as delícias, as mais fodas, e no fim das contas são só as pessoas vazias que vivem somente de beleza. A Hancock, no meu ponto de vista, ela é exatamente assim. Então não gosto de pessoas que vivem somente pelo o fator externo de si. Clayton William, tu acha que o Barba Negra vai se unir com o Luffy para lutar contra o povo que tá por vir a Dressrosa? Vai ser uma baita guerra. Sim, vai ser uma baita guerra, mas você acha que o Luffy realmente ia aceitar uma união com Barba Negra? Pô, cara, acho que não, hein? João Lucas Matos. Por que você não faz vídeos de One Piece só pra quem vê o anime? Não que você pare de fazer, os atuais, eles são muito bons. Primeiro, muito obrigado pelo chamar os vídeos de bom, eu não concordo com isso. E segundo, não faço porque eu não acompanho o anime com tanta frequência. Eu fico 2, 3 semanas sem ver e meu foco nunca foi o anime. Desde sempre, meu foco sempre foi o mangá. E quem não lê o mangá ou comece a ler ou pare de ver os vídeos. É simples assim. Caio Vinícius, você acha que com o beijo do Frank, que nojo de beijo, o Oda colocará mais romance na história e formará casais, apesar de ser um shonen? Ou foi só por zoeira? BR. Pô, você pode chamar aquele de beijo, aquilo foi nojento, que nojo, mas enfim, seria engraçado. Essa coisa do beijo foi engraçada, mas não acho que isso é um estopim para casais em One Piece. Não, acho que foi só uma parte da zoeira, como você disse mesmo, acho que só foi só pela zoeirinha básica do Oda mesmo. Pergunta de Luiz Lemos. Se teoricamente com os conceitos de átomos e elétrons, a teoria de que átomos não se encostam por causa da eletrosfera e pelo fato de elétrons não se encostar, então podemos ter como conclusão que nós, em nossa vida, não encostamos em nada. Portanto, como explicamos o fato do Luffy ficar fraco por encostar numa pedra de Kairoseki? Tá. Então, pelo que eu entendi, segundo a eletroestática, nós, eletrosfera, nós não encostamos em nada. Então, a partir do momento que eu faço isso, eu não estou encostando em nada por causa da eletrosfera. Como explicar? Tá. Pega no peito de uma menina, dá aquela apalpadinha,
sente. Você sentiu o peito? Então você encostou. Então tá a explicação. Luffy encosta. Não vem com essa porra de eletrosfera que ele encosta. Não, vai se lascar. Marcelo Gil, e se a Robin fosse uma espadachim? Porra, aí seria foda. O Zoro usa o Santório, a Robin ia usar todos os Tório da vida aí. Alex Pacheco, Felipe, você acha que o Kinemon e o Kanjuro lutarão contra algum dos oficiais da família Don Quixote? Alex, você é quase figurinha marcada aqui. Eu sempre quando eu vejo a pergunta sua, eu sei que vem coisa interessante, mas olha, eu esqueci a pergunta, enfim. Não acho que eles vão lutar contra alguns membros da família Don Quixote, acho que é uma coisa mais do tipo pra dar humor na, da saga, os dois lá, porque são os dois samurais que são os fodão, mas são os palhação também, o Kinemon é o Dono, não sei o que lá, Dono, o Sop Dono, o Sanji Dono, não sei o que lá, Dono, e o Kanjuro é o cara que desenha mal, então acho que fica aquele quesito meio humor, agora que eles estão junto com o Sop, então, sem comentários, vai começar a vir aquelas porradas de coisas, a gente já viu no último capítulo como foi, né, então... Acho que eles estão mais pra parte do humor. Não vejo eles lutando com nenhum dos membros assim principais da família Don Quixote, não. Ah, Bruno Baisse, outra figurinha marcada aqui no canal. Ace, meu grande amigo. Opa, é nóis. Você e a maioria das pessoas acham que o Luffy ainda não mostrou todo o seu poder. Uhum. Mas na Ilha dos Tritões, ele derruba 50 mil homens-peixes. Você não acha que isso é mostrar todo o seu poder? Não, eu acho que aquilo foi só uma piscadinha de olho. Tipo um unca. Foi só uma brincadeira básica. Até o Zoro e o Sandy brigam. Falou, Luffy, deixa um pouco pra gente também, né? Então acho que ele segurou o poder ali, porque senão ele tinha derrubado todo mundo ali. Acho que ainda tem muita coisa por vir. Pelo menos a gente espera que tenha muita coisa por vir, né? Porque se for só isso que o Luffy aprendeu nesses dois anos, ainda tá pouco ainda. Lucas Nicolau, pega no meu... Não, deixa pra lá. O que você acha da Big Mom ser a mãe do Luffy? Que explica a comilança. Como todo personagem foda tem alguma característica estranha, ia ser hilário se a mãe do Dragon fosse ter dado uns pega nela. Não, ia ser nojento. Se o Dragon tivesse... Não, isso... Não, não, cara. Porra, Nicolau. Não, cara, faz... Não, não. Que nojo, velho. A não ser que ela, Big Mom, tenha sido gostosa no passado. Aí faria sentido, mas... Não. Porra. Não, aqui, Daniel Palhares. O que você acha do Oda estar deixando mais lutas ao Frank e deixando o Sanji de lado? Eu não consigo pensar mais nada, que nojo, velho. Porra, Nicolau, pô, se ferrar, hein, Lucas. Mas enfim, concentrando aqui, o que eu acho, Oda, lutas, Frank, Sanji, cara. Eu acho legal. O Frank não teve o destaque que ele teve, agora ele tá vindo a ter o destaque, o Sanji já teve muito destaque. E eu não sou tipo fã do Sanji de carteirinha, todo mundo sabe isso, que eu prefiro o Zoro, não sou um Zoro tarde porque também o Zoro tem seus defeitos, eu não gosto de nomenclaturas, ai, Zoro tarde, Sanji tarde, Luffy tarde, tudo retardado essas porra, enfim. Eu acho legal esse, ele dá um pouco de destaque pro Frank também, não ficar só no quesito trio monstro. Mas seria legal se ele desse destaque também pra Robin, pra Nami, pro Chopper, porque assim, o Sanji tá sumido, beleza, mas Chopper, Nami, Brook também estão sumidos e ninguém se importa com eles. Então assim, tirar um pouco de destaque dos principais e dar mais destaque pros outros, igual ele fez com o Sop, que virou o Deus, o Sopa. Então, esses destaques assim pros personagens do bando é legal, não ficar só no trio monstro lá, apesar que... Hora ou outra vai ter que focar só no trio monstro, mas dá pra deixar isso um pouco mais pra frente. E é isso, eu vou ficando o vídeo por aqui. Eu queria mandar o Lucas Nicolau ir para a porra, pergunta maldita essa sua, hein, cara, caralho. Ah, enfim, mas é isso, a gente fica por aqui. Semana que vem com mais um vídeo de perguntas e respostas. Se cuidem, até lá. Tchau. Lucas maldito.